Tem um pessoal trabalhando em pleno domingo. O pessoal trabalhando ali, ó. O seu Beto lá embaixo. Eles estão plantando milho, é isso bem que o rapaz falou? Isso aí. É, plantando milho. Eu ouvi, mas não escutei. É, plantando milho. Dois tratores tá trabalhando lá, gente, ó. Aquela ali é a plantadeira. Que eu tô. Tem até carcará lá perto. Olha lá, seu Deco, ó. Tá fazendo algum reparo aí embaixo. Roçando, ó. Roçando, gente, ó. Eu vou descer lá pra tentar abordar ele, pra nós conversar um pouco. Urubu quase não tem, né? Olha os urubus subindo aí. Jogou ali, né? É, deve ter. Mataram o porco, jogaram a barrigada. É. Ali. É até bonito de ver. Mas só que eu queria filmar lo junto, mas se o Deco subiu, eles espantaram. Ei, homem, viu, gente? Eu admiro, viu? Admiro de verdade. Se parar, morre, meu filho. Ah, se parar, dá um tereco. Ei, a Madalena gosta desse homem, hein? Gosta muito do seu Deco. Pessoal, dá uma olhada só que sossego. Olha. Olha que tranquilidade. Ó. Deitado em berço esplêndido. Nem esquentando, ó. Ei, Madalena. O homem não para, né? Não para. Ele tava tomando uma água ali. Olha lá, meu. Meu. Hoje cedo já era. Era 7 horas, eu tava varrendo o terreiro que eu vi. Tava. Ah, o senhor foi lá arrumar? A entrada da água da mina, né? Ele tava vendo, viu? Ele tomava por ele. Um pouquinho mais, pode ver. Ele tá falando de sinal, tá travado. Aí chega lá, tá travadinho. Já conhece, Sede? Seu Deca, ontem, eu e Madalena. Tava caindo, tava vendo tudo. Ontem eu e Madalena conhecemos o filho do homem que vendeu aqui pro senhor. Daquela fazenda ali embaixo. Mas ele te elogiou tanto pra nós. Falou, pensa num homem honesto. Pra nós não, que o Madalena tava no carro, o Madalena não escutou. É. Ele falou, pensa num homem honesto. Meu pai vendeu aquilo lá pra eles. O homem pagou direitinho, mas não deixou nada pra trás. E nós conhecemos Dona Sevilla, conheço o seu Deca. Amamos a família dele. Ele foi vereador, sabe na onde? Pouso Alegre. Matias. É, o Matias. Você conhece ele, né? Macir, né? Que falou? Matias. Não, a mãe estava... É Moacir ou Matias? Moacir. Ah, é Moacir? Fala... Ah, eu pensei que fosse Matias, é Moacir, né? Moacir. Quando ele nasceu, o Maurício, mais velho, a Nilda, que é a segunda, depois veio o Marcelo, ele é engenheiro lá em Sosa. Ele é perto lá de... Da Emater, não é? É. Aí veio Nair, Nailda. Aí veio o Macir. Nela. Aí veio a Nair. É 6, 3. Três meninas e três meninos. Ah. E a gente viu eles crescendo. Nascendo e crescendo. Crescendo. A mãe assada merendo na padrinha. Porque... A mãe era, meu Deus, mãe, hoje não tem dinheiro que fala. Aquela A sua mãe? Pai, trabalhador, não perdi um dia. E nunca deixou sinal de nós ver uma cobrança da porta. Mas ele elogiou muito o senhor, falou assim, ei, seu Deco é uma pessoa muito especial. Ele pagava o que ia,
vencer. Era que esse ano eu comprava 6,5. Porque esse ano não era igual hoje. Tem... o dinheiro. E às vezes tem o um nome sujo. Primeiro eles vão ver se você pode pegar a mercadoria ou não pode. Verdade mesmo, né? Agora, você viu? Pegar antigamente, o cara ia analisar você para ver se podia vender para você. Primeiro eu olho o passado, depois eu presente. É. Hoje, né? O seu Deca, naquele tempo, eles faziam compra cada 6 meses, né, seu Deca? Cada 6 meses, velho. Aí eu comprei aqui, passei a letra com anos, sem reforma. Porque hoje também tem uma diferença no meu tempo. Você paga os juros de mês em mês. Reforma de mês em mês. Sei. Primeiro você passava a letra um ano. Depois vencia um ano, reformava a letra. Se fosse preciso. Uhum. Outro tempo sem juros, ganhar juros, né? Sei. Agora eu fiz a monta muito hoje no nosso. Agora o juro é diário, né, se o Dexter sabe? Dia por dia. É diário, né? Você comprou, venceu, amanhã é um preço. É, amanhã é e se não pagar, vai acumulando. Acumula rapidinho. Rapidinho. É onde os bancos pegam mesmo, seu Deca. Não tem dó, não. Agora nós vemos que diferença evoluiu tanto, melhorou tanto de um lado, mas do outro o povo aqui, perdeu canela. O nome. Porque ninguém acredita em ninguém. Acabou. É muito raro o senhor encontrar um homem ou uma mulher que o senhor possa confiar hoje. Está muito raro. Você vai comprar... Eles vão olhar o teu passado. E o problema é que eles sabem tudo. Ô, você sabe. Ainda mais com o sistema hoje que tem da internet, o cara fuça a sua vida de cabo a rabo. E primeiro nós tava brincando ontem com os meninos. Era... cuidado. Eu ajudava uma vez no sogro. Você pesava 10 quilos. Ah. Vamos pôr R$3,50 quilos. Aí você multiplicava na caneta. Agora onde você pesa lá já está o peso, já está o valor. Tá, tá. Agora eu estava brincando sobre esse problema, por um metro ali, ontem ainda. Eu sei, aí aqui mesmo tem um. A mulher ali não deixou o menino estudar, sorteou o menino, aprendeu ele. O que era preciso era segurar a menina e deixar e liberar o menino. Homem, que era o nosso tempo, né? Que no nosso tempo era assim. A gente não é contra ninguém, mas muitas ideias prejudicam a família. Porque nós éramos os homens, as mulheres tinham até um quarto, depois do quarto do casal. É um quarto separado delas, elas eram seguras, se preparavam para o casamento, aprendia a fazer comida, arrumar roupa, parará, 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 né? Mas inverteu a situação, né, seu Deca? Ontem ela chegou onde eu estava ali, exatamente. Abraçando ela, falando, meu filho, você não é filho, muito mais que filho, não é neto, é muito mais uma filha. Porque você mora no coração do vô, da vó. Aí, e ela continuou o estudo, ainda falei, parabéns, você lutou, mas venceu. Porque sim. Ela formou, agora ela pode praticar no emprego. É, no emprego, é. Que ela serve. Agora o outro coitadinho está aí, podia estar estudando. Minha filha, deixa o rapazinho ir, porque o homem rabeia aqui na porta. E ele está perdendo hoje, porque está faltando muito, o povo clama muito, mas não diz que se não tiver estudo hoje, ele não dirige um trator. Não, hoje se pegar um trator, igual você está falando, e começar a sair com ele para lá e para cá, o trator é preso. Antigamente, eu comprava um carro, eu saía com o seu carro, passeava, andava, ficava à vontade, ninguém falava nada. É teu, você pagou. Hoje não. Mudou tudo, né, seu Deca? A lei hoje, a gente tem que... Aí, eu faz mais de 35 anos que eu tenho carteira de motorista. Eu nunca paguei uma multa. Agora você vê os filhos aí, tem neto aqui, já pagou quase 5 multas. Pois é. Verdade mesmo. Eu nunca gostei num lugar fosse uma faixa que não podia. Sempre tem, a gente tem que ter respeito com os sinais. É. Sim, é. Agora, não respeito os sinais,
A multa vem, às vezes acha ruim. Não é possível que... Não pode evitar, porque está andando à toa. Hein? Igual estava falando para a Madalena hoje, seu Deco, eu fui em Congonhal, né? Na igreja lá. Aí tem curva lá que o engenheiro colocou 40 km por hora. O cara faz a senha, aquela curva. Como ele consegue fazer aquilo ali, é milagre. Aí lá embaixo tem lugar que é 60, o cara faz 120. Aí capota o carro, vai falar o quê? Eu parava na Cristina para comprar remédio, puseram aquela... Uma faixa, né? Ali tá, não pode estacionar mais do que 10 minutos. Isso, é. Mas você chega ali na Cristina, igual eu falei para ela, tem... Às vezes 10 na frente. Você está tirando o carro, tem que esperar a vez do outro. Não dá tempo. Me quebraram dois espelhos lá. Aí eu falei para ela, fia, é um carro de fia. Em vez de você perder o freguês, você precisa mandar arrumar isso aqui, porque a subida não pode piar do carro. Encosta muito, é uma lagoa lá. Encosta, eu estava trepando, encostando de mexer. Por quê? Como é que uma mulher que está com problema vai arrepiar dentro d'água? Não vai, né? Elite não deixa. Eu falei, nós faz de noite, você arruma aí o prefeito. A gente vem aqui em cimento, eu falo. Porque desce, não é certo assim. Encosta lá, o carro além de ficar torto, a velha não pode pôr o pé, porque tem não água. Cabe. Não cabe ali naquele meio, uhum. Tem que pisar em cima. Sei. Ou deixar mais longe, pisar dentro da lagoa, porque ali vira uma... Uma água, né? Um acumula poço, água. Um poço. Que o outro põe um cano para frente, a água vem, aquele lugar do cano é mais alto que para cá. Aí fica aquela... Aquela lagoa. Lagoa. Aí como o outro pôde fazer, falei para ela, e o gel lá, ele fez... Pôs o cano, encheu, na frente da loja dele aí, da farmácia, eu sei aqui, ele aí na esquina, olha ali pra você ver. Ah, mas ele, não sei que jeito que ele deu. Falei, mesmo jeito que ele deu, você dá. Verdade. Arruma pra nós aí. Agora eu não tô comprando mais, porque a gente, não que, tem muito dinheiro lá. Mas tem outras farmácias, estaciona lá, sossegando. Que tá, dá espaço, não tem água. Tem tempo para medir pressão, tem tempo para esperar o freguês. Tem aquele negócio que a gente fala. Os guardas não ficam vigiando, porque ali sempre está passando duas, três vezes. Vai lá dentro para ver os carros. Se não liberar aquilo ali, o cara já perdeu muito tempo. Perde, porque a pessoa desanima, né, seu Deca? A pessoa tudo desanima. Tem jeito. Mas se nós não procurar, aí para um pouquinho mais, pode ter uma multa. Porque lá é multa. Outro carro amassa o carro da gente, você tem que pagar o conselho. Não é pior que isso? É verdade mesmo. Aí o dia que quebraram o espelho, tá lá um espelho. Serviu, arrebentou tudo, mas... Caiu, catei e falei assim, tá lá no carro. Aí falei pra ela, vou parar, né? E comprar tudo, se você vai perder o presente. Pode ser ver, você deve estar vendo uma carreta. E foi o carro. O carro não vai bater na carreta, né? E não tem paciência de esperar. Porque tem muito motorismo, mas quem tem amor é pouco. Verdade também. Eu prefiro passar em riva do próximo do que... Maneirar o carro. Então foi a carreta que bateu no caminhão, no carro seu? No... Foi um carro, uma doutora que foi valendo. Doutora. Uma doutora e um homem estava da polícia, vizinho. E não pagar não? Não, eu não. Eu falei só para a doutora. Porque daí ela parou na menina para comer um pastel. Uhum. Aí eu fui lá e falei para ela, nossa, a senhora podia ter segurado para a carreta para ficar aqui. Arrancou o espelho do carro ali, cara. Aí ela falou, nossa, mas eu não estou nem ali. Porque não é lugar de funcionar. Oh, puxa vida. Você vai na polícia, ela ganha, né?
Porque se está sinal por dia, prato, avisando, o cara bate e fica bonito no pedaço. Porque quem o errado não é quem bateu, e eu estou parado ali. E pode olhar ali, tem um pedaço na rua, ali na minha, ali na parte. É bom o senhor falar isso para se eu precisar ir lá e ficar esperto. Tudo está prata lá. Não é para o tio parado. Lá está prata reservada ali, porque a bruxa está ficando em pronto ali. E outra coisa que eu falei também. Eu passei dá 1,5 metros lá na Cristina. Por que que a elite não pôs a norma do passeio, não largou o asfalto? Sim, porque 1,5 metro ajudaria muito, né? Livraria está, aquele problema está lá hoje. É. Vem um, sem educação, que vai passando por cima, ainda tem razão, tem direito. Pior que é. A lei está... Bom, se o senhor está batendo aí é porque não presta. É. É. Nós vamos limpar aqui, né? Porque tem um fio aqui. O senhor tem que não para lá. E aqui nós vamos mudar. Ah, vai mudar. Tá mais ligado aqui. Porque aqui tem um fio. Ó. Você... Por... É pra cavucar. E cavuca mesmo, né? E o bicho é tentado. Né? Cavuca mesmo. Você deve que eu vou dar uma volta aí dentro com a Madalena. Dá uma passeada aí. Deixa eu chegar lá em casa. Aí vou, daí quando eu chegar, a Márcia quer falar com a gente. Da outra vez nós não fomos lá e fiquei tão triste. Eu vou lá dar uma conversadinha com ela, com o Darmin. Mas nós vamos chegar na sua casa sim. O Darmin tá lá. Como é que fala? Parece que teve que dar uma apertada. Não sei. É. Eu perguntei pro... Mas ela tá lá, né? A Márcia... É, ela vai esperar nós lá. Mas eles vão pescar mesmo, já tá na hora de ir. É. Porque não pega mesmo. A pescada aqui, se não for no Palmeiral ou lá em Alcena... Pode esquecer. Ou lá no rio Tapicali, lá embaixo, perto das coisas. O nosso rio aqui não tem peixe. Não, aqui acabou. Aqui, isso... com minhas cachoeiras, que eu pegava Maria Mole, pegava barro, pegava lambari, via aquelas nuvens. O que tem nesse rio hoje? Entulho. Meu Deus do céu, né? Vou dar uma voltinha com ela lá. E acabar com tudo. Infelizmente, né, seu Deca? Mas aí tem nada ali. Eu vou passar. Dá um lepar. É. Ó, o senhor fez uma passagem ali, seu Deca, ó. Eu vou passar naquela passagem lá. Na outra. O senhor fez uma boa lá. O seu Deca é muito caprichoso, velho. Aí tinha uma pinguelinha ali, ó, só que você pisa dentro da água. Aquela lá fica dentro, tá pegando dentro da água agora. Ou então nós passa por aqui, você é capaz de passar ali? Não. Então vamos dar a volta por lá? Então tá aí mesmo. Vamos passar... Passar na cerca? Passar na cerca, mas tem que achar um lugar pra poder passar na cerca. Hã? Aqui passa, ó. Aqui passa. Passa. Ai, meu pai, que lugar gostoso, hein? Então, você tem que... Vai na frente mexendo. Você tá muito perto já, você não tá nem vendo ela, olha lá. Enrolou no pau aí, agora vai. Mas ela não vai ficar aqui no pau? Não, vai embora, vai embora. Aí, vai. Vai rodando o pau que tá cheio de aranha. Olha lá, tá vendo? Essa aí, ó. Bem, aqui perto de você, querido, aqui em cima, ó. Aqui atrás de você, aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Então vai, vai na frente lá. Aqui tá cheio de aranha, aquelas aranhas grandes, gente. Não tem como a gente andar aqui se não pode topar no meio da cara. Aí pronto, aí lascou. A Madalena tem que ir na frente com a madeira mexendo ali, ó. Abrindo caminho. Vamos pra cá, bem, sobe aqui, ó. Pra cá? É, olha um monte de aranha lá. Eu vou mostrar pra você, eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês o que eu tô falando. Quem conhece mato sabe disso. Eu vou tentar ver se eu consigo ter a sorte de gravar isso aqui.
Olhando assim não parece, né? Mas tá cheio de aranha, ó. Não dá pra ver, né? Vou tentar aqui no manual. Mas eu vou mostrar com o pau, ó. Ó, aqui é uma aranha. É, pera aí, segura aí, segura aí. Não dá pra focar porque tá ali no fundo. Pera aí. Bom, não dá pra ler, não dá pra focar porque tá ali no fundo, ó. Elas andam. Madalena tá mostrando ali, ó. Olha como é que anda com facilidade. Ó, tá vendo? Mostra, ó, a casa lá. Enrola o pau aí. Quem sabe eu consigo. Olha, tá enrolando lá, lá. Olha aqui uma aranha, ó. Olha lá, a aranha tem bastante, ó. Olha o tamanho daquela lá, ó. Ó, ela fugindo, ó. Então, se a gente passar aí, ó, pode pegar no rosto. Ó, outra. E uma picada de aranha dessa, eu vou te falar, hein. Vamos subir aqui, ó. Aqui tinha uma aranha. Oh. Opa, vai. Aqui, vai, tira daí. Aí. Não tirei não. Tirou não? De ontem pra hoje, essa aqui já formou. Aqui tinha uma... Eu falei aranha, mas eu falei errado. Aqui tinha uma... Uma abelha. Bem aqui, ó. Aqui tinha uma abelha. Que não é essa agora, não. Era uma outra. Aí o Josué veio comigo aqui. Ele tá achando que a outra que foi embora, me parece que ele falou tubuna, se não me foge a memória. O oco do pau ficou pequeno pra casa dela. Daí ela foi embora e arranchou essa daqui, ó. Já fiz uma matéria uma vez nesse mesmo lugar. Vamos pegar lenha? E agora ele tava me falando que não pode mais. Olha quanta aranha ali. Olha quanta aranha. Tentar ver se eu consigo. É a mesma espécie, né? Sim, em toda a mata tem dela. Ah, borboletinha, você vai virar comida. Tá vendo ali as aranhas, gente? Agora daqui dá pra poder ver que o sol tá me ajudando, ó. Ó, as casas, ó. Ó, tá vendo? Caiu? Se ela caiu, já era. Tá vendo, ó? Ó quanto, ó. Ali, ó. Cadê a Madalena? Aqui desse lado. Aponta o pau aí pra mim. Vai focar melhor aqui desse lado. Cavou aí. Ih, gente, a borboleta caiu ali, ó. Passou uma aqui agora, quase que lá. Vira comida. Essa borboleta vinha voando, ó. Onde é que ela enroscou ali, ó. Bem, mas essa aí tá com um cara que faz tempo que tá aí, preta? É, não, não enroscou agora. Ah, sim. Ela enroscou. Passou e não enrolou, quase. Entendi. E essa daí já tava. Ali tem outra ali também, bem, que perdeu a vida ali de bobeira. Ali, ó, vou mostrar. Que ali, quem sabe eu consigo. Parece que tem uma abelha, um besouro, sei lá. Pegou um, tipo, uma besouro mesmo. Lá uma vespa, não sei. Eu duro aqui. Aqui ela pegou uma formiga. Ela tá movimentando. Olha o tamanho delas, ó. E foca, desfoca por conta do... Fica lendo lá na frente. Do mato? É. Se eu colocar o boné na frente? Não, não tem como. Perigoso, né? Perigoso mesmo. Ah, embora. Vou passar aqui. Aqui ele, seu Deca fez uma pinguela. Tá segura? Sim. Mas bastante cuidado. Dá o pau aí, bem, que tem aqui já. Toma. Tô. Como que eu vou passar com esse pau aqui? Aqui, ó. Não alcança lá? Vou te ajudar já, pera aí. Segura. Ele colocou essa madeira aqui, ó. Só que ela correu, ó. Ela correu pra lá. Vou passar aqui primeiro. Pera aí. Ixi, a câmera tá cheia de fio de aranha. Conseguiu? Aí, ó. Medrosa? Ah, mas você passou. Aqui mais, tem mais aqui, ó. Não, pode deixar. Ô, bem, você lembra disso aqui que nós éramos criança? Que nós tínhamos esse mato na nossa região? Não. Ah, não, não tinha não. Não é esse aqui não, é outro. É um espinzinho, né? É, não, não é isso aqui não, me confundi. E tem que entrar na mata desse jeito. Parecendo um... sei lá o quê. O certo era
Josué falou para mim, bem, que eles estão até hoje sem entender como que é que... Aqui, e aqui, ó, tá vendo que tem, escutei, tá vendo aqui, ó, que, tá vendo aqui que tem uma espécie de um corredor, que vem pra cá, ele falou que não entende até hoje que, o que que ia ser isso, não, esse corredor aqui, ó, aqui, essa largura de rego aqui, ó, aqui, Madalena, um rego aqui que passa no meio das árvores aqui e vai embora, bem. Eles não entendem o que é isso até hoje. Nem seu Deca? Nem seu Deca. Ele falou que ele não entende. É tentar entender sobre esse reguinho aqui e não consegue entender. Ah, tem uma flor ali, ó. Bem, aquela ali é uma bromélia? É da família da orquídea mesmo, não é? Hã? Aperto. Aqui, ó. Pera aí. Cadê? Aqui, ó. Mas tem que cortar. Será que dá mesmo, Dani? Muito aberto. É? Ó. Muito aberto. Então se for um reze carriola, ó, uma caçamba de carriola abandonada. E é aqui que eles falaram que eles não entendem, ó, porque tem esse corredor aqui, ó, é um corredor, ó, onde eu tô passando. Eles não entendem até hoje como que esse corredor tá aqui. E aqui é um lugar que tem muito tatu, bastante tatu mesmo. Ali mesmo é um exemplo, ó. Eu ia pegar o farolito e esqueci, bem. Eu queria ver um negócio ali que eu vi ontem. E eu acabei só vendo e acabei num... Vou virar pra cá, ó. Não, vai reto aí. É. Tem um riozinho aqui que tem que dar uma passada de... Bem. Passar, dar uma passada de... Vamos lá? Passada de detector de metal ali. Olha quanto marca de... Marca de tatu. O que mais tem aqui é a marca de tatu. Olha o riachinho aí embaixo, que bonitinho, ó. Esse aqui é o mesmo que é lá? Não, aquele lá é outro. Aquele lá... Acho que... Pera aí. É o mesmo, sim. Tem umas coisas, né? Olha lá, ó. Olha que vizinho mais calmo, gente, ó. Olha que gostoso andar aqui nessa beirada. Cuidado pra você não escorregar. Vai embora, tá com sapato que não escorrega. Vamos subir aqui, ó. Ontem aqui, Madalena, quando eu vim descendo aqui, pisei num pau aqui, ó. Ai, caramba, pegou minha cabeça já. Aqui, olha aqui na frente aqui, ó. Aí eu pisei num pau bem aqui, ó. Quase pegou lá embaixo. O pau escorregou. O pau tá lá, ó. Aquele pauzinho no canto ali, ó. Aquele negocinho parecendo um. Parecendo. No seu braço? Tava no meu braço, andando no meu braço. Eu dei uma descuidada, gente. A aranha tá no meu braço. Tirando. É. Aí esse pauzinho aqui, pela graça de Deus, foi que me salvou. Esse pauzinho aqui, gente, ó. Eu escorreguei. Quando meu corpo ia descer aqui, ó. Lá aqui é o lugar de eu pegar, ó, rapaz. Eu segurei nesse pauzinho aqui. O que rascou aqui? Hã? O que rascou aqui?
Ô, bem, você não consegue mais distinguir um caminho de formiga, não? Não. É um trilho de formiga. Você vê isso aqui muito nas roças de capim, né? Por isso você não tá conhecendo. Aqui passa muita vaca, bem. É, dá pra você ver, né? Tá molinho, ó. Ah, que interessante. Molinho. Ó. É até gostoso de pegar. Esquisito, né? Acho que isso aqui é o mesmo. É gostoso de se ver. Aonde eu passei aqui, ó. Essa florzinha tava só aquele redondinho ali. Só o botãozinho. Isso, isso. Tá igual isso aí. Segurei, mandei mostrar aqui. Tava, opa, tava desse jeito aí. É, hoje abriu, ó. Já abriu. Ei, Leão, você me mata do coração, Leão. Eu só vi o curso em frente. Ô, Leão. Ô, filho de uma mandioca. Eu só quero que eu erra. Gente do céu, ó, o Leão tá lá. O Leão tá lá dentro, ó. Cadê o Leão? Tá lá dentro ele. Olha ele lá, ó, o Leão lá, ó. Ô, Leão, vem cá, vem, Leão. Ô, oh, meu pai do céu, chegou a gelar. Doido, senhor. Mata o velho do coração. Só tem esses pauzinhos aqui. Tem onça parda, gente. O senhor Deca falou que já viu até onça, aquela escura, aquela negra lá, como é que se fala? Pantera lá, que chama de pantera negra. Deixa eu ver onde eu vou subir aqui agora. Aqui agora, peraí, bem, peraí. Ainda vai embora. Peraí, vou achar o lugar que eu devo ir. Nós subimos aí, ó. Só volta pra aí. Volta. Subimos aqui, é. Deixa eu ver. Não conheço. Não conheço não, hein? Conheço não. Quem souber, deixa aí nos comentários. Imagina. Vamos ver se dá pra abrir. Duro, né? Duro. Tá. Parece um coco. Parece. Parece uma guabiroba. É, só parece. Mas não é. Mas não é. Subi aqui, ó. Ó o leão lá. O leão acho que achou tatu, Mandarim. O que você achou aí, leão? Acho que o leão achou tatu. Vou mostrar pra vocês o leão. O leão é um parceirão nosso. Ah, não dá pra ver não. Foi pra baixo, ó. Ó, foi lá pra baixo. Ó, ó. Pode deixar porque foi embora. Não dá pra poder coisar não. Ei, Leão, você me deu um susto, viu? Acho que tá rapaz? Pra cá, assim, ó. Ele ficou no carro, a filmadora ficou no carro, não pode. Ele aquece, ela fica quente e ela começa a granular. Ai, pegando tá vendo aqui, ó? Tô. Ó, esse espinho aqui, gente, ó. Ó, ó, olha que ele é, ó. Ó, só relê a ponta do dedo, ó. Deixa pra lá. Ah, é orquídea mesmo. Uma orquídea aqui, ó. Aqui é a orquídea, que bonita. Belo exemplar que eu não conheço. Bem, só que é o seguinte, preto, nós passamos do lugar. O trilheiro ali embaixo. Pra mim descer por aqui, ó. Só se você ficar aqui, eu descer lá. Olha que lindo, ó. Lindo mesmo, né? É pra... Você não tá filmando, não? Tô filmando. Pode descer. Até pra... Como que fala? Pra segurar, você tem que tomar cuidado com a árvore segura. É, tem muita arranha-gata. Já peguei uma arranha-gata aqui. Ela pode ficar podre, né? Pode. Ali. Mas ela pegou numa árvore, a árvore quebrou. Sorte que quebrou, mas não separou. Ui.
Pode ir, pode ir. Hã? É. Olha só que lugar, gente. Ó. Hã? Aquela borboleta azul tá, tem uma lá dentro da mata. Hein? Ô Leão, onde você vai? Acho que ele quer tomar água. Mas ele quer tomar água, hein, mano? Delícia! Olha o calor, gente. Ô Leão, vem pra cá, vem. Vem pra cá, vem. Vai tomar água? Opa! Vai tomar água? A arma que ele fez, ó. E agora pra subir, sabe ali? Essa árvore tá podre. Vou atravessar agora. Ê, meninão, hein? Você gosta, hein? Olha que delícia. Gelada. Gelada mesmo. Hã? Tem arame aí, viu? Dá pra passar por aqui, ó. Essa aqui é uma das quatro cachoeiras, quatro ou três que o seu Deca tem na propriedade dele, acho que são três. Deixa eu pegar essa água aqui, passar um pouco na minha cabeça. Que água gelada. Você bebeu água? Ué, por quê? Hã? Mas já foi, bem. Ah, mas a Madalena também tem hora que me surpreende, viu? O cachorro já deitou, já entrou na água, já... mas já foi embora, essa água tá muito veloz aqui, ó. O cachorro deitou bem aqui, pessoal, ó, bem ali, ó. Ó, bem aqui, ó. Mas já foi embora, não fica nada não. Mas a Madalena eu conheço ela. Agora aqui ela não bebe mesmo, nem a porretada. Eu vou subir aqui agora. Tem que pegar firme pra mim não escorregar. Eu tô pezinho, segurou, segurou, sentiu firmeza, então agora nós vamos. Pensa num lugar gostoso. Ai, aranha. Já soquei a cara nenhuma aqui já. Eu não peguei o pau, né? Pronto, passei. Ela gruda na cara da gente, né, mãe? É. Olha que bonito esse cipó aqui, senhor. É. Perto. Onde que vem, será? Lá do alto, lá. Será que a doença é alto? Lá do alto, lá, ó. Aguenta? Quebrar? Hã? Ah, tô vendo. Não quebra não. Não quebra? Não quebra não. Então tem tudo que ser. Olha lá, se aguenta aí, eu aguento você. Olha, o negócio tá despencando. Olha lá, ó. Essa matinha aqui não foi mexida nela, né?
Não pode mexer? Ali é a casa de qual filho? Ali? É. É da Arminha. É da Arminha? É. Vamos lá? Vamos. Olha que plantaram. Aqui é o Ibama, né? É, o Ibama que plantou. Que árvore? Não sei de quanto que é essa. Deve ser madeira de lei, né? É certeza que é. Ela tem outra ali, ó. O Ibama vem aqui, gente, de surpresa, viu? Aí trouxe essas mudas aqui que eu... O Josué não soube dizer o que é, não. Aí tá fácil passar, né? Essa represa aqui também faz parte da terra do seu Deca. Será que acha alguma carpa aí? Geralmente elas ficam aqui por esse canto, né? Dá pra derrubar aí a... Fumadura? A fumadura. Olha só. Olha os espinhos que tem aqui. Não sei qual qualidade de árvore que é essa aqui não. Olha. Ó. Parece um dente de dinossauro. Não sei que árvore que é essa aqui não. Mas olha os espinhos. Foi um desde que eu peguei lá em cima. Só que só toquei assim e já senti. Ah, vai embora lá, ó. É uma trepadeira, né? É. Uma borboletinha ali, ó. Por que você insiste em falar que é brabuleta? Por que você insiste em falar que é brabuleta? Ela sumiu. Só que ela voou, perdi ela. Bom, ela tá de fulô em fulô, eu não consigo. Deixa na flor, ela é uma brabuleta, deixa aqui. Olha o formigueiro aí. Eu vou descer por aqui, por aí. Formigueiro. Pulei não. Por aqui não. Descer aqui nesse lugar que eu gosto. Toda vez que eu venho, eu gosto de vir aqui, ó. Tinha um pé de limão por aqui, não tem? Ai lá. Tá. Eita, tortona. Ó. Que lugar mais gostoso, ó. Opa, as aranhas. Eu esqueci das aranhas. Eu esqueci das aranhas. Quebrar essa corda aqui pra mim. Não sei. Pronto. Lá vou eu rodando o pau. Para mim não ser ataquarado. Aí um cipózão aqui, ó. Ó, ele vai aqui pelo chão, ó, e sobe e vai lá no alto, ó. É, então. Ó, onde é que ele vai, ó. Ó, vai embora, ó. De onde que ele vem? Ele nasceu ali? Não, ele tá aqui no chão, aqui, ó. Tá vendo? Olha ele lá, ele tá indo aí, ó. Ó. Lá vai ele, ó. Aqui, ó. Dessa árvore aqui. Hã? Parece que é dessa? Ele nasce aí, no pé dessa árvore aí, ó. Ele nasce no pé dessa árvore. É. Nasce aí, ó. Né? É. Vai embora. Ele vem aqui, ó. Vem aqui. Aí sobe. Só não sei como é que consegue fazer uma coisa dessa. De noite a gente escuta tanto barulho nesse tambor, né? É. Parece que tem bicho. E no entanto tem nada. Olha que lugar lindo, perigoso, gente. Cobra, ó, né? Pensa no lugar gostoso. Cobra. Ah, acertei na... Sem querer, acertei na borboleta. Rodando assim, ela passou na frente. Opa. Lá aquele barulhão da cachoeira aqui, calma, né, bem? É. Ó. Ah, nós passamos lá em cima. Passamos onde que eu falei que eu escorreguei ali, ó. Aquele... Escorreguei e agarrei naquela árvorezinha ali, ó. É. Escorreguei e agarrei ali ontem, gente, ó. Agarrei nessa árvorezinha aqui, ó. Ah, sim. Eu agarrei nela porque eu pisei o pé esquerdo naquele... Vou mostrar aqui, ó. Ó, tem... Nisso aqui, ó. Eu pisei o pé esquerdo aqui. O corpo desceu.
Aí quando eu ia descer esse barranco aqui, ó. Ia se esborrachar na pedra? Poderia cair na pedra. Eu segurei ali, ó. Aí você tinha que falar assim, ó. Arreda, Lajedo, que nós vamos aí. É, mas o Lajedo ali não ia respeitar eu não, ó. Olha o Lajedo ali, ó. Eu, hein. Vamos atravessar por isso aqui, ó. Atravessar aí, aqui, ó. Aí ó. Não, filho. Você vai equilibrando aqui, ó. Vai equilibra aí. Vai equilibrando aqui, ó. Vai equilibra aí. Vamos ver até onde você vai. Aí, tá vendo? Tô quase chegando lá. Vai. Vai. Tô quase chegando lá. Mas só tô quase chegando também. Não dá. Não dá, não dá. E agora? Cícero? Vamos voltar aqui. E agora o quê? Pra onde nós vamos? Vamos voltar pra cá, ó. Tem saída, minha filha, nós dá um jeito. Não, saída eu sei que tem, mas vamos. Olha aí, gente, eu peguei o bambu, né? Passei ali nas casas de aranha. São essas aranhas aqui, ó, que vem no rosto da gente, ó. Essas aqui, elas grudam, a gente não vê que elas estão lá. Aí quando você vê ela de cara com uma dessa aqui, dá até uma agonia quando ela bate no rosto da gente, ó. Tá vendo? Essa aqui eu acabei de prender agora, prendi nesse momento aqui. Mas eu vou soltar, porque não adianta eu deixar ela presa, né? Então eu vou soltar ela daqui. Tá vendo? Deu pra ver, né? Oi, nega. Cadê? É mesmo. Que flor será que é essa? Eu e você. Você e eu. Que bonitinho. Bem me quer. Mas não vai matar, não. Bem me quer, mal me quer. Ah, tá. Pra mim seria destruído. Eu ia, mas não arrancou. Aqui, ó, aqui no alto. Você nem viu, né? Não. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, vi não. Ó quantas, ó. Ó. Uma fulozinha abandonadinha, tá abandonada nada. Agora eu opa, lê lá aí, agora ó, você isso leu. Isso aqui é. Como chama isso aqui mesmo? Esqueci o nome. Onde? Aqui, ó, esse remédio aqui. Sei não. É. Carqueja. Carqueja, é, é o pé do limão que eu falei aqui. Tá querendo saber onde é que ele tava? Tá ali, ó. Era uma vez uma caixa de abelha. Uma casa, né? Não é... Foi na caixa, mas era uma casa de abelha. Não, né? Sim, ela tem uns. Sabe o que parece? Parece uns espinhos, né? Uns espinhos, não, parece aquela fruta que nós vimos lá no seu Sebastião. Ah, parece a. Não é a temoia, é. É, mas é da família. Esqueci o nome. Tô ficando velha. Aquela é a fruta que ajuda a curar o câncer. Graviola? Graviola! É duro? Não, é duro. Tô querendo quebrar, mas não quebra não. Dói a mão. Gente do céu, mas tem tanta casa de aranha no meu corpo. Tô tentando tirar e não tô conseguindo. Parece um. Parece uma linha de pescar. Ô, oh, puxa vida, olha. Hã? Tem nenhuma carpa aí? Não tem, elas, os rapazes estão nadando aí, eles foram embora. Olha aqui. A temoia. Oi! Vou pegar. Tá dormindo, não tá? Já? Bonito, né, bem? Dá pra fazer um capacete isso aqui, ó. Esse aqui que é duro isso aqui. Não. É muito, muita saidinha do que vai para barranco, desce de barranco e vira de barranco e sobe barranco e barrancou e eu não consegui achar o lugar. Era. Era um, eles tinham um lugar aqui que cercava aqui, tá vendo lá, ó? Olha o perigo da pessoa vir mergulhar aí, Madalena. Então, né?
difícil, né? Ficar aqui pra pescar, né? É. Tá conseguindo entrar? Começando a falar, elas foram embora. Bom, pessoal, quem anda na mata encontra muita coisa interessante, né? Olha o que eu achei aqui, ó. Se as crianças não sabem como que as borboletas se reproduzem, é desse jeito aqui, ó. Olha que belezinha. Acasalamento. Olha lá, acasalamento. O acasalamento delas é dessa forma. Olha que belezinha, ó. Tá ventando. Tá. E qual é a fêmea? Qual é o macho? Boa pergunta. O que penetra é o macho. Agora, não tô vendo daqui como é que tá. Será que esse maior aqui é o macho? Eu acho que o maior sempre é a fêmea, né? Maior é a fêmea? Eu tenho pra mim que nesse caso é. Eu acho que esse de cá menorzinho é o macho. Esse? Esse de cá, o de cá. Não, de esse, cá. Esse é... Esse aqui é maior, sim. É maior? Será? Não, do ângulo que eu tô vendo. Será que os dois são iguais? Não, não é aqui, não. O ela outro... não abre isso aqui. Não, essa tá sempre quietinha. Vai fotografar também? Antes que eles vão acabar voando, hein? Vai perder a chance. Não quer filmar de cima? Daqui a pouco bate um vento mais forte, elas vão embora. Então ali as duas. Bechan. Meau. Olha o vento.